Lá vem ele, lá vem ele. Ralf, ó. Bacana, ó. Tudo bem. Aí, ó. Aí, que bonitinho, ó. Ai, Ralf. Bonitinho, né? Aí, Márcia, ó. Ele tá lindo. Dá uma foto. Bacana, vamos pôr ele na água, né? Sim. Vamos pôr o bicho na água, vai. Opa! Vamos ver, rapaz. Vai embora. Vai. Isso. Tchau.